For Rachel. Você se opõe a mim? Você excede seus limites, Raiden. Faça o que é preciso para proteger o plano terreno. Round 1. Fight! Alguma pergunta? Boracho wins. Fatality. Volte correndo para Raiden. Você espera que eu saia correndo? Não sem algumas suturas e uma bala no rabo. Round 1. Fight! Quer uma nova demonstração? Round 2. Fight! Uma arma é o melhor ataque. Boracho wins. Fatality. Tá com uma cara horrível.
São só gases. Logo vai passar. Meu Deus, espero que não. Round 1. Fight. Boraicho wins. Não devia ter me seguido. Você não vai desaparecer novamente. Então vamos lá. Round 1. Fight. Boraicho wins. Fatality. Você. Eu também sonho com Edenia, Tânia. Este sonho tem um final triste. Round 1. Fight!
fight. Boraicho wins. O que significa isso? Pare, Kitana, e me escute. Eu não tolero distrações. Round 1. Fight! Quer provar o gosto da morte? Alguma pergunta? Round 2. Fight! Boraicho wins. Boraicho. Posso libertá-lo de sua servidão. Servirei de nossa natureza. Round 1. Fight. Quem treinou você? Round 2. Fight! Rock!
Boraicho wins. Esse é o Boraicho? Esperava alguém com mais estilo? Esperava alguém mais sóbrio. Round 1. Fight! Tem que aperfeiçoar sua técnica. Round 2. Fight! Tem que aperfeiçoar sua técnica. Boraicho wins. Você treina seres terrenos? E muito bem, diga-se de passagem. Arrancarei sua cabeça, traidora! Round 1. Fight! Boraicho wins. Devia ter lhe matado. Quem diria que você não ia conseguir? Você não vai reviver desta vez. Round 1. Fight! Oh.
quebrei alguma coisa? Round 2. Fight! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round, fight! Final round, fight! Ao saber que a Exoterra agora estava sendo protegida pelo torneio Mortal Kombat, Boraitio retornou ao seu mundo de origem para defendê-lo. Ele não era amigo de Kotal Kahn, mas achava que nenhum mundo merecia ser escravizado. Boraitio começou a treinar guerreiros da Exoterra para a batalha inevitável. Graças a habilidades de luta e à liderança de Boraitio, a Exoterra expulsou os invasores do plano terreno. Seu amigo de outros tempos, Raiden, foi derrotado.